Question number 51. What is she doing? What is she doing? Chegou no pack de 50 a 60, hein? Tá ficando fera. Se não tá tendo dificuldade, continua, cara. Relax with 10 questions pack for space repetition system. E aí, pessoal? Respondeu já 51? Respondeu a questão 51? Então te encara aí as próximas. E lembra que aqui embaixo tem um exercício. Tem os links para as aulas, caso você tenha faltado. As aulas não, para as perguntas, né? E tem também, pessoal, os links para todos os packs. Então faz os questionários e detona! Eu te espero todo dia aqui, pessoal, no nosso canal. Lembra que a gente tem a inscrição, faz a tua inscrição no canal. Lembra de acompanhar, compartilha com a galera. E estamos aqui todo dia, pessoal. Todo dia estamos aqui. See you tomorrow. Bye, bye. 52. Is she cooking? Is she cooking? Question number 53. Why is she singing and dancing? Why is she singing and dancing? Question number 54. Where is she swimming? Where is she swimming? 55. What time do you watch TV? What time do you watch TV? Do you have breakfast at noon? Do you have breakfast at noon? 57. What do you do every day? What do you do every day? Question number 58. Do you live downtown? Do you live downtown? Question number 59. Where do you work? Where do you work? Question number 60. Signs. Do you have brothers and sisters? Signs. Do you have brothers and sisters?